Olá, crianças do quinto ano, tudo bem com vocês? Espero que sim. Crianças, nós vamos fazer as correções do FA e também, né, fazer também uma revisão dos conteúdos abordados, né? Então, nós vimos o primeiro capítulo, que é diversidade populacional, que nós vamos iniciar com as nossas correções e revisões. Em seguida, nós iremos, né, corrigir e revisar o capítulo 2, certo? Então, vamos iniciar com a página 97, que é do capítulo 1, diversidade populacional. Depois, vamos fazer correção e revisão do capítulo 2 e do capítulo 3, algumas páginas que foram passadas do capítulo 3, certo? Então, vamos iniciar as nossas correções e revisões, tá bom? Então, vamos lá. Página 97 da nossa ficha de atividade, o FA, começa com a primeira questão, dizendo: com relação ao processo de formação da população brasileira, responda às questões, né, abaixo. Então, vamos lá. Quem habitava o Brasil antes da chegada dos europeus? Né? Todos nós sabemos que até o ano de 1500 o Brasil era habitado exclusivamente por indígenas. Letra B. Qual foi o fator motivador que trouxe alguns povos africanos para o Brasil durante o processo da colonização? Né? Então você vai marcar a B. Né? Os africanos vieram na condição de escravizados e não podiam decidir sobre a própria vida. Letra C. O que significa miscigenação? Né? É a mistura de diferentes etnias e raças. Página 98, a letra D. Quais são as principais contribuições dos imigrantes para a formação da população brasileira? Né? Os imigrantes, eles influenciaram nos hábitos, né? Nas tradições culturais das regiões onde se estabeleceram, né? Aqui nós temos que observar, vou passar um pouquinho assim. A segunda questão pede para observar essa gravura, não é? E aí vocês vão relatar, né, qual a conclusão, né? Podemos tirar, né, observando, né, as desigualdades socioeconômicas, né, em nosso país, tá bom? Então, aqui, né, ela sugere, o FA sugere o seguinte: temos o seguinte, ó, contudo, né, vocês, alunos, o que a gente pode esperar, né, que vocês tenham aprendido, né, e veja o contraste da sociedade, né? Então, o contraste social entre os prédios de apartamento de alto padrão na direita e na imagem, né, e as habitações que estão à esquerda, ela, além, né, disso, ela indica o quê? Que a desigualdade é muito grande. Por quê? Porque tem, ó, a pobreza, certo? Aqui é o luxo, aqui é a pobreza, né? Então, é a desigualdade muito grande que ele quer dizer, tá bom? Aí, com a parcela significativa da população, né, vivendo em situação de pobreza e uma pequena parte vivendo boas condições de vida. Certo? Aí é como você vai colocar as suas palavras. Ótimo, tá tudo certo. Vamos para a página 99. Então, nós estamos vendo aqui a chegada dos colonizadores europeus na América, certo? Aí, aqui na pergunta, temos o seguinte: façam uma releitura do quadro, porém, a partir da visão do nativo, né? Imagine como eles interpretaram a chegada dos portugueses. Então, vocês aqui têm sugere, né? Aqui no FA sugere o seguinte, né? Que os indígenas nativos, eles possivelmente observaram os europeus de forma assustada, né? Que nós até já comentamos sobre isso nos livros anteriores, né? Que falamos também dos indígenas, né? Então, assustada, dando a diferença de cultura, língua, vestuário e hábitos, né? Nessa atividade tem como objetivo promover a reflexão de vocês, né? Vocês a pensar, não é? Então, aqui vocês estão vendo como foi o contato, né? Como seria? Será que foi fácil? Foi difícil? Foi complicado? Teve conflitos, né? Tudo isso nós já estudamos e eu tenho certeza que você entendeu do conteúdo, né?
E aí você colocou, né, passou a palavra de acordo com os estudos e de acordo com a imagem, tá bom? Página 100. Na segunda questão, leia as alternativas a seguir e marque o que apresenta os principais fatores que originaram as desigualdades socioeconômicas em nosso país. Então, com certeza você marcou a primeira, né? E a última. Eu falo o seguinte: as desigualdades foram originadas no período colonial e início da formação da sociedade brasileira. E a última, as desigualdades foram originadas quando as cidades cresceram muito em pouco tempo, certo? A terceira questão pede o seguinte: a população brasileira atualmente é composta de diversos grupos étnicos e tem diferença e tem diversas, né, heranças culturais que se misturam de muitos jeitos diferentes. Então, explique como ocorreu esse processo de miscigenação no Brasil, né? Então, aconteceu o convívio entre os grupos, né? Entre as pessoas diferentes, né? Culturas, né? Fez com que eles se misturassem. Com o tempo, toda essa mistura formou-se a população brasileira como a de nós temos hoje, né, pessoal? Nós temos hoje essa mistura, não é? Essa mistura de povos, como tem, né? A miscigenação, não é? A quarta questão. Com relação às diferenças sociais em nosso país, complete as frases usando as palavras do box. Então, usando essas palavras aqui, com certeza vocês conseguiram fazer. Então, aqui nós vamos para a letra A. As populações de baixa renda que vivem nas duas maiores cidades do Brasil, São Paulo e Rio de Janeiro, se somadas, supera a população de muitos municípios. Letra B. Para conhecermos as desigualdades socioeconômicas do Brasil, utilizamos dados do IBGE sobre os domínios, né, os domicílios brasileiros. Então, domicílio quer dizer sobre as casas, né, dos brasileiros, certo? O Instituto, né, Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE, é que pega esses dados, que é por isso que nós sabemos de acordo com os livros, né? Muito bem, então vamos para a letra C. As ocupações irregulares não contam com infraestrutura adequada, como abastecimento de água tratada e coleta de lixo. D. Para as periferias, a oferta de emprego é reduzida, o que contribui ainda mais para que as desigualdades socioeconômicas sejam mantidas. Pois é, gente. Agora, pessoal, vamos aqui para o segundo capítulo, organização populacional, né? Nós vamos agora fazer as correções sobre organização populacional. Qual o nome da ciência que estuda as características da população? Então, significa que a ciência se chama demografia. Demográfica. Demografia, né? Demografia. A palavra vem do latim, demo significa povo e grafia, estudo, né? Então, demografia, né? Demografia, certo, gente? E quem estuda, né? Aliás, quem faz essa pesquisa, quem faz, pega os dados, se chama demógrafo, tá, gente? Então, você vai ler esse texto, com certeza vocês já leram em casa, né? Já fizeram a atividade. Então, o que é que fala o seguinte aqui nessa questão? A região norte é a que apresenta os estados com o menor número populacional do país. Como a relação entre a imagem e o texto podem explicar essa situação? Então, vocês sabem que a floresta amazônica, né, com a baixa densidade, que é pouca gente, pouca população, ela tem um pouco habitantes, não é? É demográfica, é e população
absoluta na região norte do Brasil, historicamente a presença da floresta dificulta a expansão populacional nos estados da região. Página 112. Aqui nós temos aqui, né, a representação, abaixo mostra o Brasil visto do espaço. Os pontos mais claros representam as maiores cidades brasileiras que concentram a maior parte da população, né? Então tá aqui, você era para marcar o que que ele se, vamos ver o que é a questão que está sendo pedida. Em qual região brasileira a maior parte da população está concentrada? No Sudeste, que é em São Paulo, né, pessoal? No Rio também, mas maior em São Paulo. Quarta questão. A maioria das cidades está concentrada em qual porção do país, né? No litoral, que a maioria, né, das cidades se concentra, né, no litoral. Vamos aqui para a página 103. Na página 103, vocês estão vendo aqui umas placas e essas placas vocês vão separar aqui nessas colunas. Quem são a grande metrópole nacional, quem é a metrópole nacional e quem é a metrópole. Então, nós já estudamos, nós sabemos que a primeira está em quem? Grande metrópole nacional. Quem é essa cidade? São Paulo. A segunda é metrópoles nacionais. Quais são elas? Rio de Janeiro e Brasília. E nós, né, Fortaleza está na terceira, que é só metrópoles. Junto com Fortaleza está Manaus, Belém, Goiânia, Fortaleza, Recife, Salvador, Belo Horizonte, Curitiba e Porto Alegre. Página 104. Na página 104, a segunda questão, você vai completar as frases de acordo com as palavras que tem no quadro. Então, ficou o seguinte. A ação de migrar se refere a deslocamentos espaciais realizados por animais em geral. Letra B. Pessoas que vivem em uma cidade, trabalham em outra, realizam a migração pendular. Letra C. A população brasileira foi formada também por imigrantes. Letra D. O êxodo rural ocorre quando a população se transfere do campo para a cidade. Êxodo urbano ocorre quando a população se transfere da cidade para o campo. E transumância, né, significa o quê? Quando a pessoa sai do seu local de origem, né, temporariamente. Aqui nós temos essa imagem. E agora vamos para a página 105. Na página 105, temos o seguinte. Vocês vão completar a cruzadinha com cada palavra que eu vou ditar agora. Então, primeiro, o profissional que estuda. Lembra que a tia comentou lá naquela questão anterior? Pronto, olha só. Então, ele que o profissional que faz o estudo, faz a pesquisa, né? E sobre os números e tudo, é o demógrafo. Letra B, né? Aqui ele fala também o nome que se dá quando calculamos a relação entre a população absoluta e a área territorial de um lugar. Densidade demográfica. A letra C. A população brasileira se distribui de forma regular ou irregular pelo território, que chama o quê? Irregular, né? Que, tá, que muita gente não assim, uns moram numa cidade, mais moram numa cidade e menos em outra. Então, não tem essa. É por isso que tem a densidade baixa, né? Então, cidade que está no topo da hierarquia brasileira, São Paulo. Letra E. Única capital da região sudeste que faz parte das metrópoles, Belo Horizonte. Então, aqui nós temos a letra A, B, C, D, E, né? Aqui nesse espaço preenchido, tá? Página 106. Na página 106, mostra a questão seguinte, né? Em sua opinião, como devemos tratar os imigrantes que procuram o nosso país em busca de melhores condições de vida, trabalho e renda? Aí você vai, com suas palavras, você coloca, mas aqui está sugerindo o seguinte, né? Que os imigrantes devem ser tratados com dignidade, eles devem ser garantidos, né? Devem ser garantidas todas as possibilidades, né, de desenvolvimento em nosso país. Afinal, todos nós
descendemos de imigrantes que, de um jeito ou de outro, vieram em épocas diferentes para o que atualmente chamamos de Brasil. Né? Então, vamos para a terceira da página 106. Né? Se você tivesse que sair do Brasil, qual país você iria e por quê? Né? Então, gente, você aqui é pessoal, tá? Você coloca, você dá sua opinião, você diz, tá bom? Página 107. Na página 107 tem um texto e esse texto, a pergunta é: quais são os destaques apresentados pela publicação do IBGE? As mudanças nos fluxos migratórios e na distribuição regional da população brasileira. Página 108. B. Quais foram os fatores que levaram à mudança dos fluxos migratórios internos em nosso país? Né? Então, você vai colocar o quê? Aqui tem sugerindo o seguinte: a desconcentração industrial que ocorreu nas últimas 3 décadas, principalmente a partir da metrópole paulista, e se estendeu a outros núcleos maiores, né? Outros núcleos urbanos, desculpe, urbanos, além de mudanças nas características dos imigrantes que apresentaram maior escolaridade, ampliando suas possibilidades de deslocamento e opções profissionais, né? Aqui nós temos a segunda questão, né? Que ele fala que ele coloca do 1940, o censo fez essa pesquisa. Então, você vai colocar aqui, né, a diferença populacional, né, que teve uma queda. Então, você vai colocar aqui e vai observar, tá? A letra B, né, nós vamos colocar o seguinte: a diferença populacional. Aqui tem: calcule a diferença populacional entre 2010 e 1940. Então, aqui teve a diferença, tá? Página 109. Na página 109, gente, nós vamos falar um pouquinho do censo demográfico, tá? Nós vamos observar a página 109 e a página 110 dessa unidade, tá? Que é o censo demográfico. Então, vamos para a primeira. É verdadeiro, o censo é o principal sistema de coleta de dados sobre uma população. No Brasil, o instituto responsável pela coleta e análise dos dados é o IBGE, que é o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística. F. O IBGE mantém uma pesquisa fixa de recenseadores para realizar pesquisa. Falso. Falso também, quando o primeiro censo foi realizado, o Brasil já era independente de Portugal. Falso também, o processo de coleta continua sendo o mesmo, sem melhorias tecnológicas. Verdadeiro, o último censo realizado foi feito no ano de 2010. Verdadeiro, o censo ocorre de 10 em 10 anos. F. Todos os censos realizados pelo IBGE ocorreram em anos com final zero. Falso também. Página 110, para a gente finalizar as nossas correções, né? Você vai colocar aqui as alternativas que são falsas, tornando-as verdadeiras, tá? O IBGE não mantém uma equipe fixa de recenseadores, por isso, toda vez que o censo é realizado, há uma grande concentração de pessoas. Quando o primeiro censo foi realizado, o Brasil era independente de Portugal. O processo ganhou ferramentas tecnológicas com o uso de aparelhos e distribuição de dados por meios digitais. Dos censos realizados pelo IBGE, um ocorreu em 1991. A terceira questão, né? Faça um breve texto e explique por que é importante a realização do censo. Aqui tem, né, tem uma sugestão, né, no FA, essa questão. O seguinte: a importância dos dados para que ações sejam tomadas a fim de melhorar a qualidade de vida dos cidadãos brasileiros. Sem a realização do censo, ficaria difícil resolver essas necessidades de toda a população,
brasileira. Com esses dados, é possível saber a situação da população dos municípios, estados e regiões, certo, gente? Então, crianças, nós ficamos por aqui com as nossas correções e revisões dos capítulos 1, 2 e 3, iniciamos, certo? Do nosso livro 3. Espero que vocês tenham feito as correções, espero que vocês tenham feito as atividades. Então, sempre fiquem de olho na agenda, o que é postado, o que é solicitado, o que é lembrado, certo? Porque a agenda é um elo de comunicação entre o professor e os pais, entre a escola e os pais, certo? Então, fiquem de olho na agenda, façam as atividades corretamente, né? Não deixe atividades atrasadas, tá bom? Então, fiquem com Deus, até as próximas correções, né? Se cuidem. Tchau, tchau.